Já mostrei aqui jovens presos. Já mostrei aqui adolescentes presos. Já mostrei idosos presos. Mas essa você não vai acreditar. Uma vaca ficou presa no corredor de um condomínio depois de cair de uma altura de 4 metros ontem em Juiz de Fora. Ela estava pastando num barranco, se desequilibrou e caiu de costas. O caso aconteceu no bairro Monte Castelo, zona norte da cidade. Uma moradora viu tudo e chamou os bombeiros. A moradora escutou um barulho na janela. Imaginou que poderia ser um passarinho. De repente, o barulho da vaca caiu no sonoplasta. É o barulho que fez quando a vaca caiu. Eles levaram... Eu tô escutando som nenhum nessa caixinha de imagem. Eles levaram 2 horas e meia para retirar o animal. Um veterinário esteve no local e disse que o animal poderia ter que ser até sacrificado. Mas antes, que antes passaria por exames. Nós não conseguimos encontrar o dono da vaca para saber se realmente ela foi sacrificada. Mas nessa altura caiu de costas no corredor, apertadinho desse jeito, hein? E deu trabalho para os bombeiros. Tadinha da vaca!